momento mágico em que uma ideia que estava só na nossa cabeça, que era uma idealização de um projeto, se torna realidade. É isso que a gente acabou de vivenciar com o Chamber Project aqui em Nova York. E que aí tive a alegria de ter tantas pessoas envolvidas compartilhando essa ideia, essa vontade de fazer esse projeto. E é bonito, eu acho, ver como cada indivíduo, cada artista que vem traz um pouco da sua história, traz um pouco do seu vocabulário, traz um pouco do seu universo musical pro som.